Profissionalmente, como magistrado, desembargador Souza Prudente, mas o desembargador Souza Prudente ele representa a magistratura brasileira como poucos juízes no Brasil fazem. O desembargador Souza Prudente tem uma atuação ilibada, reta, conhecimento técnico e não só isso, carinho com os seus pares, um convívio agradável com os seus alunos, com os juízes de primeiro grau, ele representa tudo que a magistratura é dedicação integral, incondicional e exclusiva à magistratura. Através dos seus precedentes no Tribunal Regional Federal da Primeira Região, guiou a jurisprudência brasileira por muitos anos, muitos e muitos anos. Eu tenho absoluta certeza que esses precedentes permanecerão por muitos anos guiando os juízes brasileiros. Esse exemplo de dedicação, de amor à magistratura. A magistratura não é para quem, não é para qualquer um. Só o juiz isolado na sua atividade judicante sabe como é difícil julgar, decidir as vidas alheias. E nós sempre desagradamos uma parte. Então, nunca agradamos a todos, né? Sempre estaremos agradando alguém. E só nós magistrados, no isolamento da nossa decisão, na nossa clausura, sabemos o quão é difícil tomar decisões e sabemos que essas decisões terão uma consequência e não há ninguém para dividirmos conosco. Então, por tudo isso, o desembargador Souza Prudente representa o Brasil, o Poder Judiciário Brasileiro, a Justiça Federal, a Magistratura Federal,
e aqui nos honra com a sua presença. Muito obrigado por tudo o que o Senhor entregou em termos de dedicação pessoal. Eu sei que muitos momentos foram privados da sua família, do convívio familiar, momentos que foram dedicados ao julgamento, ao estudo das causas, a escrever artigos, poemas, versos, que além de ser um jurista desembargador, também é um poeta. Então, esse lado artístico, cultural, ele ultrapassa os limites, as fronteiras do jurídico. Desembargador, muito obrigado por ser um magistrado da Justiça Federal. Etimológico da palavra latina omnia, que se traduz no ablativo em omnibus, e, portanto, nos dá na língua portuguesa a palavra ônibus, que significa o transporte de todos, sem discriminação. Para mim, é uma satisfação imensa pisar neste solo sagrado da Universidade de Lisboa, berço da nossa cultura ocidental e da nossa flor do Lácio, sempre culta e bela, divergindo apenas no adjetivo do parnasianista, autor do soneto Manuel Bandeira. Eu quero, neste momento, cumprimentar a ilustre professora Ana Paula Dourado, diretora do Centro de Estudos Internacionais de Direito Tributário desta universidade, o eminente colega, professor Marcos Lívio, magistrado federal do Tribunal Regional Federal da 2ª Região e professor da UERJ, a ilustre professora Marília Cavadinho, professora ilustre da nossa Escola de Magistratura Federal da 1ª Região e também de outras universidades de renome, o ilustre professor Dr. Halley Genares, presidente da Associação Brasileira da Advocacia Tributária do Brasil, e, obviamente, cumprimentar aqui os meus dois colegas que são verdadeiros pilares do sucesso da nossa Escola Superior da Magistratura Federal da 1ª Região. Como todos sabem, a nossa escola hoje desenvolve um trabalho extraordinário de internacionalização para fazer a formação continuada dos seus praticamente quase 500 magistrados federais que atuam na 1ª Região do Brasil, que é uma região continental. É uma região que jurisdiciona sobre os quatro maiores biomas do território nacional. O bioma amazônico, o bioma do Pantanal Mato-Grossense, o bioma do Cerrado, do Planalto Central do Brasil e o bioma da Caatinga do Nordeste. Tenho aqui o eminente professor e doutorando da Universidade de Pisa, na Itália, e o prezado colega Hugo Abbas Frazão e o ilustre professor, também doutorando, juiz federal Ilan Presser, que é o
nosso coordenador pedagógico da nossa Escola de Magistratura Federal da Primeira Região. Presentes também neste evento, as nossas secretárias executivas da escola, a doutora, a nossa ilustre doutora Pérola Severo, encarregada, né, da internacionalização da escola, e a doutora Gabriela Arteaga, que é secretária executiva da nossa ESMAF. Mas também cumprimentar, veja que comitiva, mas carregada de carinho e de afeto, a minha esposa, doutora Maria Juraci Prudente, né, que administra as minhas horas após a madrugada, né, de tanto trabalho, e a minha filha, a doutora Fabiana Prudente, lá ao fundo, e ao lado do seu esposo, o Clarindo Lima, e ainda as duas jovens, uma esposa do eminente doutor Hugo Abbas, né? A Nathalie, esta jovem aqui em frente, né? Que traz, né, uma promessa de vida belíssima, que é a sua filha Helena CH, né? Dentro da escolha, né, do seu pai, que é um especialista em direito comparado, em história também, né, da literatura europeia. E a mais recente, né, membro da família da magistratura federal, que é a doutora médica, né, neuropediatra e noiva do nosso prezado juiz federal, Ilan Presser, que é a doutora Luísa. Aqui cumprimento com muito carinho. Cumprimento também os senhores professores e alunos e estudantes aqui presentes. Meus amigos, estivemos recentemente nesse trabalho fantástico de internacionalização da nossa escola, que, diga-se de passagem, é pioneira em matéria de romper barreiras internacionais para trazer uma cultura integrativa para os nossos magistrados, que, sobretudo, tem como matéria principal na sua jurisdição a tutela dos interesses e dos direitos coletivos, difusos, socioambientais, que são direitos transfronteiriços e intergeracionais. Nós, juízes, nos tempos atuais, principalmente no âmbito federal, temos que ter esta visão de uma magistratura que se compromete de forma responsável, uma responsabilidade intergeracional, uma responsabilidade internacional ou transfronteiriça, como assim dispõe o artigo 225 da nossa Constituição da República Federativa do Brasil. E mais, a magistratura brasileira, especialmente a magistratura federal, tem que ficar de olhos atentos para o grande passo da Constituição Republicana do Brasil, que no parágrafo 1º do seu artigo 5º estabelece os direitos e garantias expostos nesta Constituição e nos tratados e também convênios internacionais sobre direitos humanos têm eficácia imediata. Não se trata apenas de uma autoaplicabilidade de normas em direitos humanos, em direitos fundamentais. É uma eficácia hic et nunc, aqui e agora. E, para tanto, o juiz federal no Brasil e todo magistrado, não só federal, que aplicam diretamente a Constituição,
tem que ter uma virtude que ele não aprende nos livros. É a virtude da coragem. Da coragem de realizar uma jurisdição oportuna. Como já dizia Rui, justiça tardia é grave injustiça. Nós tivemos recentemente, firmando o convênio com a Universidade de Sorbonne, em Paris, convênio com Le Conseil Constitutionnel de Paris, também convênio com la Faculdade de Direito de Sciences Politiques de Paris, e ainda estivemos em Haia para ali firmarmos, digamos assim, se não um convênio, mas uma parceria efetiva para que a Convenção de Haia tenha uma aplicação voltada para a proteção da criança, como manda a sua Convenção Internacional, dentro de uma visão sistêmica e também de uma leitura das fontes normativas de proteção da criança, a partir da Constituição da República Federativa do Brasil, que determina a proteção da criança, do jovem, do adolescente, do idoso e da entidade familiar como um todo, aquilo que o Papa Francisco chama de meio ambiente familiar. Rui Barbosa já falava do meio ambiente familiar, quando tratava da família como um ecossistema familiar, né? Onde os membros da família possuem o mesmo plasma sanguíneo, possuem o mesmo sentimento de nobreza, de dignidade, sempre em prol de fazer o fundamento maior da sociedade democrática e da sociedade responsável pela felicidade de toda a humanidade. Eu não vou demorar tanto, mas não posso deixar, neste momento em que recebo esta carinhosa homenagem, como assim já recebera anteontem, dos membros do nosso Tribunal Regional Eleitoral do Distrito Federal, de que fiz parte como membro titular, e também dos membros que compõem a quinta turma do nosso Tribunal Regional Federal da Primeira Região, que presido, né? E que me deixou de forma comovida, né? Por todas as questões que ali se resolviam. E posso aqui declarar de público, na Universidade de Lisboa, que o primeiro tribunal de apelação no Brasil a aplicar em caso concreto e mais de um precedente é o acordo de Escazú. O acordo de Escazú, que é um instrumento moderno de informação ambiental, de acesso à justiça e de proteção de todos os defensores do meio ambiente para as presentes e futuras gerações. Meus senhores, eu tenho aqui em mãos uma obra-prima da literatura portuguesa, escrita por Rui Barbosa. Rui Barbosa, que teve a ousadia, o brilho e a coragem de vir aqui em Haia, na Holanda, nos idos de outubro de 1907, dizer aos países soberanos e as potestades em matéria mercantil, né, ibérica, que o critério a ser adotado pela Convenção de Haia não seria mais do poderio econômico, mas da igualdade de todos os países soberanos. E saiu aplaudido de pé e conhecido como a Águia de Haia. Bom, eu não tenho tal pretensão de ser sequer a sabiar, mas, de qualquer forma, tive o prazer de, antes da minha aposentadoria na Judicatura Federal, sentar na cadeira de Rui e defender com todas as energias que nos cabe usá-las para a defesa
da criança em face da aplicação da convenção diária no contexto do rapto ou do sequestro internacional de crianças. E o Ilda Cosa nos diz o seguinte, na sua oração aos russos, vejam, o gênio dos Alexis, aí vai longe de andar certo, esse próprio tem mais malícia que ciência, mais epigrama que justiça, mais engenho que filosofia. Vê-se sem conto quando se está mais fora da vista dos olhos. Então, e por isso mesmo, é ter mais a vista do coração. Estamos. Não só bem à sua vista, senão bem dentro dele. Não, filhos meus, deixai-me experimentar, uma vez que seja convosco, este seu absurdo nome. O coração não é tão frívolo, tão exterior, tão carnal, quanto se cuida. Há nele mais que um assombro fisiológico, um prodígio moral. E o órgão da fé, o órgão da esperança, o órgão do ideal, vê por isso com os olhos da alma. O que não vê, os olhos do corpo, vê ao longe, vê em ausência, vê no invisível e até no infinito vê. Onde para o cérebro de ver, otorgou-lhe o Senhor que ainda veja. E não se sabe até onde chegam as vibrações do sentimento, até onde se perdem os surtos da poesia, até onde se somem os voos da crença, até Deus mesmo, inviso os panoramas íntimos do coração, mas presente no céu e na terra, a todos nós presentes, enquanto nos palpite incorrupto, no seio, o músculo da vida e da nobreza e da bondade humana. Portanto, ainda ontem, no voo de um hotel de Lisboa, usando a tecnologia do século XXI, pós-pandemia, eu pude me sentir próximo dos meus pais nesta belíssima homenagem que me fizeram. Perante o Tribunal Regional Federal da Primeira Região, ou perante o Tribunal Regional Eleitoral do Distrito Federal, quando eu me encontrava em Amsterdã, a 1h da manhã, como se estivesse ali presente, ou quando pude participar e decidir casos complexos dessas eleições de 2023, num trem que saía de Ibiza para Roma, em busca de firmar convênio da nossa escola com a Universidade La Sapienza de Roma. Eu decidia, com o auxílio do meu colega Hugo Armas Frazão e da minha secretária executiva, no trem bala a 300 km por hora, as questões mais complexas de direito eleitoral no Brasil. Meus senhores, encerro aqui as palavras de Rui com estas breves e profundas considerações. E dizer, ora, tudo é viver, para viver é existir, para existindo é ver, prevendo. E assim está o coração, a cada ano, cada dia, cada hora, sempre alimentando em contemplar o que não vê, por ter em dote dos céus a pré-existência e a pré-excelência do ver, ouvir e palpar que os olhos não divisam, os ouvidos não escutam e o tato não sente. Para o coração, diz Rui, não há passado, nem futuro,
nem ausência. Presença animada e vivente, pretérito e porvir, tudo lhe é atualidade, tudo lhe é presença. Mas é presença animada e vivente, palpitante e criadora, neste regaço interior que os mortos renascem, permanecem os vindouros e os distanciados se ajuntam ao influxo de um talismã pelo qual neste mágico microcosmo de maravilha, encerrando na breve arca do peito humano, onde as evocações de cada instante, a humanidade toda e a mesma eternidade nele cabe e dele se alimenta. São palavras do amor. Portanto, é com o coração e a mente aqui presente nesta renomada Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa que eu lhes agradeço, concluindo minha fala com um dos sonetos que eu próprio gosto de ouvir, principalmente nesta minha fase de transição da judicatura para outros planos que somente o coração guiado por Deus é que poderá definir. Nunca desista de ser feliz. Veja como o sol brilha em teu caminho, para que não te percas nessa estrada, e quando te sentires tão sozinho, verás que há muita gente em tua jornada. Quando o sol te alcançar entre os espinhos, sei que acharás a trilha iluminada, onde andarás cercado de carinho pelas noites mais frias e estreladas. Nunca desista de viver teus sonhos, mesmo que os dias não sejam risonhos e o tempo te pareça mais veloz. Se a vida te trouxer dias medonhos, não te esqueças do que ora te propõe ser a voz e a vez dos que não têm vez nem voz. Muito obrigado. Desejo à Vossa Excelência os melhores sonhos, as melhores alegrias e que siga os seus projetos da busca da felicidade. Infelizmente, a
né? Até porque em muitos países não é assim que acontece. Há uma necessidade de deixar a judicatura. É, eu sou juiz federal, o doutor Ilan também, nós trabalhamos na escola do doutor Prudente. O doutor Ilan trabalha muito mais tempo que eu. E eu comecei a trabalhar há cerca de 6 meses no doutor Prudente. Uma vez me disseram assim, Hugo, que pena que você só pôde conhecer o doutor Prudente há pouco tempo. Eu falei assim, eu não penso assim. Eu penso ainda bem que eu pude conhecer o doutor Prudente. Porque eu ganhei uma pessoa que... Desculpa. Primeiro, um princípio maravilhoso, que é o que ele sempre diz: o juiz tem que ter coragem diante das injustiças. E isso, assim, acho que um dos nossos primeiros contatos foi acontecer um fato de coragem, e depois na minha judicatura, eu sempre lembro disso, eu sempre falo para minha esposa, para as pessoas mais próximas. Segundo o doutor Prudente, o juiz tem que ter coragem diante das injustiças. O juiz tem que ser determinado. Ele, independentemente de qual for a plateia, de qual for a situação, se você acredita, você deve fazer o que é certo. E eu nunca vi, nesse tempo que eu convivi com o doutor Prudente, que foi intenso, o doutor Prudente titubear, deixar de falar aquilo que deveria ser dito na cara da pessoa. Porque o juiz tem que ser determinado. O juiz tem que ser leal com o que ele acredita. E eu vou falar, nesse tempo eu ganhei um amigo. Né? O doutor Prudente, para mim, ele transfunde, ele transborda, ele transcende. Né? Hoje me falaram sobre o conceito de juiz, né, que está mudando muito. Eu acho que o senhor é o autor do novo conceito de juiz. Tá? Eu me coloco como um discípulo seu. Tá? Eu acho que o senhor, para mim, é uma força motriz. O senhor, assim, introduz um novo conceito de justiça mesmo. Por 3 motivos. Primeiro, o doutor Prudente juiz. Segundo, o doutor Prudente artífice de sonetos. E terceiro, o doutor Prudente professor. Como juiz, o senhor foi conhecido como curador da natureza, do meio ambiente, o curador da Amazônia. Né? Pude ver as homenagens que o senhor recebeu pelo próprio Ministério Público. Não é comum o Ministério Público fazer homenagem para juízes. Ele recebeu uma homenagem pela instituição. E o senhor mudou, acho que o doutor Ilan sabe muito bem, o senhor mudou a jurisprudência, o senhor consolidou, o senhor transformou, o senhor fez do nosso tribunal o Tribunal da Amazônia. É um tribunal de 70% do território, é o tribunal das áreas menos populosas, mas é o tribunal mais verde. É o tribunal mais precioso de todos. E o senhor teve o cuidado, não só de instalar varas, né, ali em Santarém, mas também o senhor teve o cuidado de ser valente ali no segundo grau. O senhor como artífice de soletos, o senhor mostrou pra gente que a cultura vai muito além, que o direito vai muito além do direito, né? O direito se encontra com a cultura. E aí, no momento mais difícil da sua vida, que foi o momento da pandemia, né? O senhor foi e encontrou na arte a possibilidade de dizer aquilo que o senhor já dizia nas sentenças, mas a partir de um enredo completamente diferente. O senhor foi, pegou as métricas do soneto e foi transformando isso em tutela da Amazônia, em tutela da intergeração, né? A intergeracionalidade, a questão do meio ambiente equilibrado, a questão do amor, a questão do sentimento, sobre como é sentir, né? Então, assim, muitas das vezes eu sou ali, trabalho naquela região pré-amazônica, e muitas das vezes interpretar não é somente interpretar. E o senhor vai ensinar pra gente que a quarta declinação é o Shire, saber. Que faz a saber gente... as leis. Que vem também, que se conecta com sentir, não é? Isso. Que a judicatura é muito mais do que uma mera leitura, né? É uma experimentação. Então, o senhor, como um artífice do soneto, segundo o desembargador Renato Nalini falou isso, eu acho que o senhor vai e mostra pra gente que direito e cultura tem tudo a ver. E eu acho que o terceiro pilar dos seus ensinamentos, professor, é justamente como professor. Né? O senhor foi o único desembargador que conseguiu receber a aceitação por 3 bienes para ser diretor da Escola de Magistratura.
não é? O seu biênio termina em 2024. O senhor foi o único desembargador, até agora, que eu conheço, que instituiu de verdade a internacionalização da magistratura. Né? O senhor fez a gente acreditar que o juiz pode conversar com outros juízes, que o juiz pode pensar num planeta, numa constituição da Terra, numa justiça cosmopolita. A gente abriu a justiça brasileira para outros lugares. Eu acho o seguinte, eu estudo muito, doutor Prudente, diplomacia judicial. E eu, para mim, observando todo esse seu percurso, eu digo, para mim o senhor é um embaixador judicial. O senhor é um embaixador da justiça republicana brasileira. E para mim é um grande orgulho ser feito. Muito obrigado mesmo por esse tempo de trabalho com o senhor e eu quero continuar trabalhando. Mas pegando aqui o gancho, vou ser breve. Primeiro eu queria agradecer a quem nos recepcionou, Marília Cavani e Fernanda Pereira. Parabéns, parabéns. Desculpe, tô de malas prontas. Hoje a poesia veio ao meu encontro. Já raiou o dia, vamos viajar. Vamos indo de carona na garupa leve do vento macio que vem caminhando de muito longe, lá do fim do mar. Vamos visitar a estrela da manhã raiada, que pensei perdida pela madrugada, mas que vai escondida querendo brincar. Senta nessa nuvem clara, minha poesia anda, se prepara, traz uma cantiga, vamos espalhando música no ar. Olha quantas aves brancas, minha poesia, dançam nossa valsa pelo céu que o dia fez todo bordado de raios de sol. Oh, poesia, me ajude, vou colher avencas, lírios, rosas, dálias, pelos campos verdes que você batiza de jardins do céu. Mas pode ficar tranquila, minha poesia, pois nós voltaremos numa estrela guia, num clarão de lua, quando serenar. Ou talvez, até quem sabe, nós só voltaremos no cavalo baio, no alazão da noite, cujo